Sunny, seja minha guia. É melhor que não me vejam por aqui. Preciso tomar cuidado aqui. Está cheirando a armadilha. Thank you.
Será que entrei em Alfheim? Ou estou em um reino diferente? Suor e sangue, morte e nascimento. Transforme este animal em terra. Modron, pare a lâmina ou morra pela minha. Eu deveria saber que o Kinnon não seria capaz de te esquartejar e alimentar os cães. Só uma vadia calculista joga o amante para os lobos pelos seus próprios crimes. Você entende tão pouco. Não importa. Deixe-me apresentar a você a fúria dos deuses. Frente. Deixe Gloucestershire nas mãos daquele cristão. E pra quê? Sua reputação e umas rotas comerciais. Duvida dos poderes dos seus deuses de influenciar a mente de um homem? Theodor não é mais o fanático que você pensa. Pessoas mentem pra salvar a própria pele. Quando você for, ele vai me matar e queimar meu povo. Os deuses me mostraram isso. Kinnon falou da sua visão. As Nornas tecem fios fatais. Mas sem o seu plano, ele permaneceria fiel ao seu coração. Então não me arrependo. Mas também tive uma visão de você. De um caminho que dobra como o rio Os. Uma vidente distorce pessoas e palavras. Profecias são um rio e somos impotentes para resistir às suas garras. Ela estava lutando para proteger seu povo. Mas ela jogou seu nome na lama. Sujou a honra de si mesma e do próprio povo. Crio o meu próprio. Mamãe! Céus, misericórdia! Que feitiçaria aconteceu aqui? A suma sacerdotisa Modron tentou te matar. Por quê? Pelo amor de Deus, não fiz nada a ela. Ela temia que a igreja te usasse como martelo de Deus, então convenceu Kinnon a encomendar sua morte. Kinnon e Modron conspiraram para abreviar sua vida. Os dois morreram pelas minhas mãos. Desperdício de vida? O diabo cochicha nos ouvidos dos homens. Mas temos que ignorar sua voz. Modron teve uma visão em que você massacrava os pagãos. E Gwyneth é bastarda de Kinnon. Ele só queria proteger seu sangue. O amor por um filho é uma virtude, mas cólera é pecado. Como os dois podem se misturar? Todos nós perdemos a cabeça quando nosso legado é ameaçado, seja nome, reino ou filhos. E então? E a cria da bruxa? Providenciarei para cuidarem dela. Ela não tem culpa de nada. Não vou entrar para a sua igreja de Cristo. Não precisa.